Não acredita. Gente, Marcos, com 20 anos, ele tá querendo chegar como os mágicos internacionais aí. David Copperfield. Tem uma vassoura. Vem cá, me explica isso. Isso é mágica total? Como faz isso? Obrigado. Primeiro de tudo, eu gostaria de agradecer mais uma vez a presença do seu programa. E essa aqui é uma parte da